canal da educação. Olha, na minha época não era... De que ano que é o ECA mesmo, minha gente? Que eu não me lembro. O Estatuto da Criança e do Adolescente. Isso aqui... Isso aqui correu... Não estou denunciando a minha mãe, hein? Até porque o crime já está prescrito. Mas mamãe bateu muito de cinto. Mamãe... Mas era pancada de amor e sabe que pancada era, de amor... Era uma coisa... Era assim, olha. Quer ver? Deixa eu te mostrar como é que era, olha. Mostra, mostra. Eita! Ela batia com força. E antes ela ameaçava. Ela fazia assim, ó. Tá vendo isso aqui? Tu tá vendo isso aqui? Eu dizia, mamãe, pelo amor de Deus, mamãe. Só o Estado já se cagava todo dia, né? Ei, menino, tá no ar. Penosa era o quê? Mas era um cinto também? Diretor desse mesmo. Era o quê? Tala abaixo de bumbum. Nossa, se geralmente a Conceição... tala abaixo de bumbum é feito de couro de animal, né? Era uma correia. Mas a Conceição é o seguinte, Ivan. A Conceição, ela pegava o que ela via na frente. Então a pessoa bateu, ou a pessoa bateu, apanhou de chinelo, apanhou de galho de goiaba. Uma vez ela tava dando no meu irmão de fio elétrico, eu fui defender, apanhei de fio elétrico. Ixi, era uma criatividade. Lá em casa também, a minha mãe era bem criativa. Ela falou assim, não, não vou te bater não, tu fez uma danação aí. Vai no banheiro tomar um banho. Tô aqui, toma um banho, gente, direitinho. Tô aqui, tá? Aí quando chegava aqui pra tomar um banho, que ela tava todo despido e tal, ela entrava com galho de goiabeira, que era uma maravilha. Nunca esqueci. Era uma dozinha gostosa, né, Não Walter? Repetia, né, dona Marilda? Não repetia a travessura. Aí eu, medrosa, com medo de apanhar, tentava fazer as coisas direito, mas às vezes a pessoa caía, né? Está aqui, ó, não arrancou nem um pedaço, ela só agradece. Tô inteira e bem educada, né? De vez em quando a gente grita, mas a gente é bem educada. Ó, Marcinha! Hoje é aniversário, a gente tá cheio de aniversário. Festa, muitas festas, né? Eu tava olhando o nosso bolo ali, do nosso agora premiado, mas não vou falar dele agora não, porque temos um aniversariante também. Além de um outro muito especial, nós temos uma outra também muito especial. Que também é especial! A nossa querida Isabel! Isabel Correa! A Cupcake que tá aí na Copa assistindo, olha aí! É cupcake. Não é copo, não? Oh, eu só chamo cupcake. E eu achava que era um doce no copo, por isso que era cupcake. Querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. A cupcake, uma pessoa estudiosa, vai já se formar em assistência social e serviço social. Faz, olha, no dia de sábado, que é o dia da folga dela, ela vai estudar computação, não dorme no ponto, não é uma pessoa acomodada, tá aí batalhando pra melhorar a vida dela. Ela é a pessoa mais chata e legal ao mesmo tempo dessa televisão. É mesmo? Eu não sei explicar. Ó, às vezes eu tô no corredor, que eu vou lá no meu camarim fazer a troca de roupa, né, Isabel? Essa e aí você não deixa eu entrar naquele momento, mas depois você libera por 4 minutos, eu tenho conta que fazer tudo, mas é isso mesmo, é na pressão que a gente vai. E tem outro aniversariante. Tem outro aniversariante lá do ramal do Paricatu, é isso, Ti? Da Vila do Paricatu. Mostra o Thiago aí! Que é a mãe do Thiago, a dona Maria Leni. Ela tá assistindo, né, Thiago? Fazendo 57. Tá ela e quem é o teu primo, é? E o filho, tá ela e o irmão do Thiago, filho dela. Eu vou mandar um beijo peixinho. Ó, Thiago, olha, posso falar, irmão? Pode, o diretor tá dizendo que o Thiago tem que pegar uns tapas, mas é gente boa. Não. O pegar cinto, uma cintada dona Leni, daquela. O cinto. Solta a foto da mãe do Thiago. Solta a foto, olha aí a mãe do Thiago. Agarra, acabou, com a garra. Todo filho. Essa é guerreira. Gente boa, viu? Essa é guerreira. O diretor, essa é guerreira. Essa não desiste nunca. Precisamos de um cinto, nós temos o cinto do Walter, nós temos o cinto aqui do Carlinhos. Ó, quero mandar um beijo especial também. Ontem nós fomos aí na denúncia da comunidade, Marcinha. Eu estive junto com o Thiago aí, o Thiago Silva. Estive lá com o Zé, que foi o nosso condutor aí, nossa ajudante da equipe técnica. Nós fomos lá no bairro São Francisco, zona centro-sul de Manaus, para mais uma denúncia. E essa foto aqui, nós tiramos a dona, o seu Cleumi e a dona Aimê. Aimê, que é um casal, né? São casados. Foi eles que fizeram aí a denúncia da comunidade. Solta aqui a foto. Nós tivemos ontem lá registrando. Olha aí, ó. Isso! Olha só a situação dessa escada. Essa escada, Márcia, ela tem 97 degraus. E eles usam pra tudo. As crianças que moram lá, as pessoas que moram na parte degrau, de cima. Foi isso que aconteceu? Tá solto, o degrau tá solto. Eu arranquei pra mostrar como é que é fácil arrancar esse degrau aí, ó.
essas pranchas de madeiras aí, são todas soltas. E assim aí passam crianças, passam idosos. A gente vai trazer os detalhes dessa denúncia, né? Que nós vamos mostrar essa dificuldade que as pessoas enfrentam aí nessa região aí do bairro do São Francisco. Complicado mesmo, viu? Olha o tamanho dessa escada. Horrível. Quer dizer, a escada dá até pra fazer caminhada, né? Se tivesse toda certinha, toda perfeita. Fazer atividade física. Atividade física ali para as pessoas. Crianças. Dá pra fazer escalada nessa escada, né? Dá pra fazer várias coisas legais. É, né? Eu tava até pensando. Trampolim, pula de um pro outro. Nessa parte aqui, mas que é o corrimão, dá pra fazer descer com rapel, skate. Com skate. Mas pega ó, desse Cris, jeito que tá aí, não dá não. Não tem. Olha só, gente, hoje também é aniversário do... Dele! Desse pescoço que cada vez fica mais fino! Ele que agora está vendo... É aniversário do Ivan Nascimento! Está vendo o seu próprio queixo! Olha ali, ele olhando o queixo dele! Olha isso pra você de casa que acha que não tem jeito, a fazer atividade física não serve pra nada. Tá aí a prova, o que é saúde? O que é saúde? Esse é o nosso querido Ivan Nascimento, que eu conheço desde a época que ele era Ivanildo. Porque o nome dele era Ivanildo. Mas agora o nome artístico dele é Ivan. Ivan Nascimento, eu conheço agora, a partir de agora, como Ivan Nascimento. E... Tu sabe quem é esse cara que tá cantando no vídeo? No esse parabéns cara. Aqui, o áudio? Não é o pessoal do... Ah, mostra aí o vídeo, solta o vídeo, vai! Meu Deus! Meu Jesus! Ah, Ivanildo, Ivanildo, é isso? Na época, não. Valeme, de quantos anos? Esse era o Ivanildo, né? Olha a reação do Ivan com esse vídeo aí, que ele nem imaginava na vida que ele tinha mostrado. Ele parecia o D.J. Washington nessa época, olha. Arquivo X. O segredo tá lá fora. Ele não sabia que era esse vídeo. Tu não sabia, né, Ivan? Ele tinha cabelo, o cabelo era preto nessa época ainda. Ele era Ivanildo nesse tempo? Nessa época ele era Ivanildo, olha aí, ó. Olha isso, cara. Quantos anos, meu Deus? Ainda nem eu pegar o bolo lá, ele bateu a mão lá pra ele pegar o bolo. Quantos era só anos, pra ele, meu Deus? Esse escuro, ele era mais escuro, ele era mais negro ainda, agora ele tá desbotado. Márcia, tá me ouvindo? Tô! Olha só, tu acredita que esse vídeo foi uma surpresa que eles fizeram pra mim? Eu tô muito encantado de ver que tem esse vídeo aí. Foi uma obra que a gente tava trabalhando. Não lembro qual era o ano. E isso daí é o aniversário do filho do pedreiro, que era o mesmo dia que o meu. Eu fui convidado para a festa do filho dele. E aí, quando eu cheguei lá, ele também tinha feito um bolo para mim. Tinha feito lá e batendo parabéns todo mundo. Eu fiquei emocionado no dia. E olha, que legal que eles mandaram isso. Eu não sabia que isso existia. Não sabia. O nome dele é o Val, Márcia. Bota o Ivan aí, por favor. Bota Ivan, bate câmera aqui, 3, Ivan. Câmera 3, Ivan. Mandaram aí, ó. Felicitações aí, ó. Gesiel, meu Deus, se organiza. Põe o Ivan, Gesiel. Põe o Ivan, que ele ficou no vazio, Gesiel. Vai. Levanta a mão, Ivan. Levanta a mão. Bate aqui. Bate aqui, vai. Tua produção é boa, papito. Márcia, tem uma mensagem que eles mandaram também aí, que foi da época do A Família. Essa família que mandou o vídeo é uma família que fez parte também da minha vida. Aqui, é muito Ricardinho. Legal saber disso. Eles moram lá no Parque da Laranjeira. É o Val. O Val, a dona Deusa, o Loló, o Willis, que são os filhos. E eles mandaram uma mensagem também no WhatsApp. Muito obrigado, viu, vocês aí que mandaram, fizeram essa surpresa pra mim. Eu agradeço. E vamos que vamos, né? Vambora. Agora eu tô ficando magro. Emi, você vai perder. Legal. Esse é o nosso Ivan. E eu vou mandar um beijo, peixinho, coração. Deixa eu ler a mensagem. E de quem é essa mensagem? Da família toda, ó. Ivan, feliz aniversário. Vai, Walter Leite, tua voz é mais bonita, vai. Ah, eu tô emocionado. Parabéns pelo ser humano simples,
gentil, humilde, de bom coração que és. Ele realmente é tudo isso e mais ainda. Que o Papai do Céu lhe conceda o melhor sempre. Em nome da nossa família, te desejamos muita saúde, sucesso, paz, amor, sorte, felicidade e muitos anos de vida. Que Deus te abençoe muito. Feliz aniversário pra você e pra mim. Ele diz, olha, abraço e lembranças. Val, Deusa, William, que é a Loló, Heloísa e William. Muito show. Ele é tudo isso, Ivan Nascimento, é tudo isso e muito mais. E eu não tenho medo de dizer, olha aí, ó, William, de caipira, William, de caipira e tudo. E eu não... E o que que eu tô dizendo? William! É o William! E olha, eu não tenho medo de dizer, eu conheço o Ivan há mais de 15 anos, é muito tempo, Ivan me conheceu desde que eu... 16 anos, exatamente, ele tá me corrigindo aqui, há 16 anos, a gente estudou junto, eu e a esposa dele, foi quando nós conhecemos, eles eram namorados ainda, Patrícia pegava ele, e ele ainda era operador de marketing, muito, né? Legal, não, essa como era? Imagem, cara. Atendia telefone lá, ele usava a voz dele para atender telefone só ainda. Só dente ali, ele apareceu. Só tinha ali, dente, só meu dentes. Deus, nesse preto todo, olha aí. O cara tinha que bater o branco da câmera no dente dele. Meu Deus, eles mataram um boi, meu Deus, nesse dia. Tá pra poder fazer o churrasco. Tá sumindo nos dias até de hoje o boi na barriga dele, mas ele já tá sumindo. Parece com esse uma boi. Uma cobra grande quando come alguma e coisa. E o Ivan é isso, Ivan é isso e muito mais. Ivan é uma pessoa solidária, caridosa, atende, ajuda todo mundo, não economiza o conhecimento dele, ele difunde e comunica o conhecimento dele. Ele é a prova viva de que acabou pra ser jornalista, pra ser comunicador, tem que ter dom. E ele tem tudo isso. Esse é o Ivan Nascimento. Faço das suas as minhas. Pode pegar pra ti todas essas palavras aí. Tá fechado. Vamos lá que tem vídeo da internet hoje, Walter. Tem vídeo da internet. Vou mandar um beijão pras pessoas que sempre interagem com a gente através do nosso WhatsApp. Tá aí, ó. Telefone aí, ó. 991537959. Você de casa, continue. Não parem de enviar seus vídeos, de mandar as suas mensagens. Aí, mande as suas mensagens hoje do aniversário do nosso queridíssimo Ivan. É, pra você de casa. Ó, vai lá, pega o celular aí, ó. Papai Ivan, parabéns pelo aniversário de hoje. Manda pra gente que a gente quer ler aqui no programa de hoje, tá bom? 11 horas e 19 minutos. Vamos lá, vamos pro vídeo. Tinha que ser do Japim, ela é do Japim. Natanael Freitas. Ó, oh, no dia que... O óleo que eu aposto é a Miriam Rios. Olha só, ainda faz todo... Todo um cateado. Seu Japim, meu filho. Japim só tem gente assim. Olha lá, pequenininho. Olha, tem um pequenininho também que acompanha. Olha só como é enxerida a Natanaele. Dançando ao som de Miriam Rios. No programa da última sexta. Olha só, gente. Ela tá assistindo em casa. Com certeza, né, Márcia? Como é que é, Márcia? Aprendeu com a menina agorinha aqui, ó. Eu tô aprendendo com ela, com a Natanaele. Eu acho que a Márcia tem jeito, Vivan, de aprender a dançar. Basta ter não a... Não tem jeito não, mano. Professor pra ensinar e tal, ela meu se meu jeito é só dançar com o Alisson Teixeira que ele dança. Me leva. Olha aí. Já faz todo... Eu não posso fazer, senão o cabelo assim, já vai ter que vir pra cá pra poder arrumar de novo meu cabelo. Muito show! Essa foi a Natanaele, lá do Japim, acompanhando o programa da última sexta, ao som de Miriam Rios e fazendo toda uma coreografia merece do Arrocha. Merece um beijinho, merece um beijinho. O coração explode pra ela, viu? Vamos lá, Maurílio. Foca, lubrifica aí, morde a ponta da língua pra passar de volta. Já mordi tanto, tá pra botar pra fora minha ponta da língua. Explode, explode, Maurílio! Ah! Balança a câmera, Maurílio. Isso! Show! Um beijo pra Natanaele. O que mais que tem hoje? Posso ir lá? Nosso Facebook. Olha lá, todas as notícias do nosso Facebook. Olha aí, ó. A entrega do Agora Premiado. Olha, de tem ontem. Um vídeo de agora que nós fizemos agora há pouco pra entrega do nosso prêmio do Agora Premiado, ó. Do Divó. Do Divó. Olha a bagunça aí da turma toda. Até turma o diretor feliz. Do Hawaii estava no bolo, olha aí, ó. Esse é o ganhador. A produção toda, ó, tu ali, ó. Jogada. Não pode, joga o Lagoa Verde, vai lá pro chão, meu Deus do céu. Olha aí, ó. E a pessoa tá gritando, a foto que você colocou agora. Tem muito mais ali show. Embaixo. Mais embaixo ali, o que tem mais abaixo ali, abaixo? Ó, a chefa. A chefa, sentido. Dando as notícias das 6h15 do nosso Jornal em Tempo, que ela atualiza também. Mais um pouquinho da chefa ali. Toda ó, elegante. O look da chefa ali, hein? Hã? A chefa elegância. É...
A chefe é magra, né? Ó, a chefe você... tem barriga negativa, aí. Ela é um espeto de... Pra você curtir, olha aí o Josemar! Nosso... Sei lá. Esse é o nosso Facebook pra você poder curtir. Volta aí, aqui, volta aqui, ó, aí, pra você de casa. Aí, o que a Ingrid falou, vai, volta. Pra curtir a nossa página. Olha, tem o pessoal tá acompanhando aí ao Jéssica vivo, né? Ali é Jéssica Ferreira, tá mandando um oi. Lá da cidade, do Cidade de Deus. Isso. Jackson Ferreira, ficou ótima essa fonte, viu, Josemar? Perfeito, Josemar. Glaucio Neto, vai, lê o resto do pessoal aí. Glaucio Neto, a Francisca Dalva. Dorval. Francisca Dorval, desculpa. Josiel Faustino, dois, né? Que deve ter um outro, deve estar lotado de amigos. Poxa. Laura. Isso aí eu fiz. Quando eu abri o meu primeiro Facebook, eu replicava os nomes, porque os eu gostava. Walter, colocar. Walter, né? Vamos lá, quem mais Enfermeiro tem ali? Enfermeiro Neida, Utilidade Pública, tá dando um recado ali, fazendo denúncia. Diego Salles, Elaine Mendes, Bruna Alencar, todo mundo participando. Mandando, olha, o Jackson Ferreira tá pedindo um alô pro pai dele, o Miranda. Um beijo, viu, seu Miranda? Deus, Cidade, né? De Deus. Cidade de Deus, dois. Alô, seu Miranda, pai do Jackson Ferreira. Grande beijo, grande abraço pro senhor aí, lá da Cidade de Deus. E obrigado quem pela audiência. E seguir o Facebook, é só digitar lá o quê? Programa Agora é, diretor? Programa Agora, tudo junto. Programa agora, tudo junto lá no Facebook. Isso. Segue, compartilha, curte, faz tudo o que tu quiser. Vou nesse ritmo aqui, ó. Vou no ritmo aqui do Michael. Vou te levar até lá, vai. E vou aqui pra Copa pra chegar. Obrigado, Marcinha. A dica é o seguinte, ó, pra você de casa. Pra quem estiver fazendo aniversário hoje, assim como o nosso queridíssimo Ivan Nascimento, a Isabel, a mãe do Thiago, né, você de casa que está acompanhando, vai levar pra casa essa... É uma torta, né? Uma torta de chocolate aqui da Doce Torta pros aniversariantes. Atenção, precisa provar com a identidade. E aí você de casa, ó, nesse clima de aniversário, você vai ligar pro 3307-3951 ou 3307-3952. Aniversariante de hoje, quem fizer aniversário hoje, no dia de hoje, tem que provar, tem que mostrar a identidade. Vamos ver a foto do ganhador do Divó de ontem. Vamos mostrar aí, ó. Tá aí. Ele vem da agora, fez o vídeo, foi postado. É o Antônio Madison, lá do Parque 10. Antônio Madison do Parque 10, essa é a foto dele. A gente mostrou no Facebook a bagunça boa que nós fizemos com ele na entrega do prêmio de ontem. Vem pra cá, Marcinha. Vem pra cá. Olha aqui, ó. Tô a Doce Torta pra você ligar hoje. Você vai ligar pro Doce Torta e vai falar Doce Torta. Vai falar alô. E só pros aniversariantes. Precisa provar com a identidade. Aqui, ó. Tem que me buscar até as 5 horas da tarde, senão ele vai entrar no hall de presentes do nosso querido Ivan Nascimento e ele vai comer essa torta, ele não vai comer porque ele tá de dieta. Mas você tem que buscar até as 5 horas, tem que apresentar a identidade, tem que estar fazendo aniversário hoje. E se esquecer de falar Doce Torta, eu vou tirar as bolinhas aqui de chocolate que tem em cima, e tá bom? E eu também vou ter que fazer isso, porque é isso castigo. Isso eu faço mesmo, eu não tô de regime, não. Nem eu, nem só de regime. Eu vivo de regime, Ivan. Vamos pro intervalo? A gente vai pro intervalo agora. 11h25, eu tiver com rápido intervalo, volta já, hein? Tira a mão daí. Já volta.